Vamos seguir, ó. Hoje é dia de SOS Bugança nos Bairros. É o nosso quadro para atender a comunidade. Hoje eu fui até Ibiporã para mostrar, sabe o quê? Uma rua que não recebe recape há muito tempo, mas não dá nem para circular. É mais uma edição do SOS Bugança nos Bairros. Hoje no SOS Bugança nos Bairros você vai ver uma rua que, segundo os moradores, não é asfaltada há mais de 15 anos. A comunidade chamou e a gente veio atender. É o SOS Bugança nos Bairros. E eu já tô chegando aqui na rua Maria Gonçalves Martins, fica aqui em Ibiporã, no conjunto Recanto Pigarro. Vou encontrar com a população para ouvir realmente o que tá acontecendo por aqui. E olha só, a gente recebeu um vídeo mostrando a denúncia. E você confere os detalhes a partir de agora. Vamos ver. Essa é a nossa rua, Maria Gonçalves Martins. Haja pneu, haja amortecedor, haja tudo pra carro aqui. Quem mandou o vídeo pra gente foi o Dilermando, já tá junto comigo aqui. A situação da rua aqui é terrível, né, Dilermando? Conta pra gente. É, Bugança, aqui não é fácil, não. Eu tô indo há 2 anos na casa aqui, né? E quando eu mudei aqui, a promessa era para abril do ano que eu mudei aqui. E nada. Aí a gente vai na prefeitura, os moradores vão, e eles fazem a gente de trouxa. Manda para lá, manda para cá, mas ninguém resolve. Meu carro já quebrou. Tô ali, que eu falei para você, né? O suporte da bateria quebrou de tanto bateção aqui. Você já mostrou até orçamento pra gente do quanto você já gastou com o carro. Sim, sim. Aquilo foi a nota da última troca de amortecedor, entendeu? E agora, suporte da bateria, mais dinheiro. Ou seja, quem que aguenta? O Walter, você falou que o último recape aqui que o senhor lembra há 15 anos. Já faz mais de 15 anos que isso aqui foi feito pelos loteadores e agora é responsabilidade da prefeitura fazer manutenção, porque quem está fazendo esses buracos aqui é os próprios caminhões da prefeitura, da coleta de lixo. Então, não tem como os moradores pegar e fazer o asfalto de novo. A gente reivindica, eles falam, tá aprovado, mas até agora nada. Dá até dó do pessoal que vem fazer entrega com moto. Eles vêm fazer entrega, tem uns que nem vêm, falam, não, naquela rua não vou. Por quê? Porque o dia que chove, eles caem, machuca e vira um caos. Seu Claudemir, você mostrou um boleto para mim de IPTU. O senhor falou para mim, ó, tô lutando para pagar mais de 2 mil em IPTU para não ter o básico. Aí, tá pagando? Mais de 2 mil de IPTU? Mais de 2 mil de IPTU. E o senhor veio voltar alguma coisa? Nada. O senhor veio esse investimento para o seu bairro? Nada, nem asfalto, nem barreira de rua. Carro de Uber, o inquilino chama Uber, sobe lá na esquina, volta pra trás, cancela, volta pra trás, porque... Não quer vir buscar. Fura o pneu, quebra o tecedor. Como é que o senhor se sente com o morador não tendo os direitos? É difícil, né? Complicado. E o senhor também aqui, junto com a gente, até porque pra andar aqui, pra cair, pra tomar um tombo... Nossa, é... Facinho, né? Várias pessoas caiu de moto, assim, que a gente sabe. Fora isso que a gente não soube, não ficou sabendo. Então... E vocês estão unidos aqui para cobrar mais uma vez? Estamos. Até mais vezes, se for preciso. Quando eu fiz o vídeo da outra vez, eu fiz sem chuva. Olha isso. Ali, aquela asfaltada é o Olavo Bilac. Olha isso, gente. Essa aqui é a minha rua, gente. Olha isso. Essa é a Maria Gonçalves Martins Pigarro. Pertinho do centro de Ibiporã. A Liriana mandou pra gente um vídeo mostrando um dia de chuva, não é? Aqui nessa rua. Aí a situação fica ainda pior, né, Liriana? Sim, com certeza. Na chuva, ninguém sai de dentro de casa. Ninguém sai porque é muita água, é muita lama, é muita pedra. É horrível mesmo, de verdade. Inclusive o carro tá passando aqui agora, vamos um pouquinho para cá, ó. E dá pra gente ver a dificuldade para passar aqui com o carro, né? A dificuldade no dia a dia. E você tinha um marido cadeirante. Sim, ele era na realidade acamado. Então os médicos vinham em casa, mas quando precisava levar ele no dentista ou fazer algum exame específico, eu saía com ele na rua com cadeira e derrubava ele no chão, sabe? Acabava derrubando, quebrando cadeira de rodas.
porque essa rua aqui não tem condições. Situação humilhante mesmo. Muito humilhante. Cheguei a derrubar ele, gente, é sério. Chega a pensar que talvez se você morasse numa rua com asfalto melhor, você tinha até conseguido cuidar melhor do marido. Ah, sim, com certeza. Eu teria levado ele mais vezes no posto, mais vezes no dentista. Não tinha como estar saindo com ele. E não derrubei ele só uma vez, foi três. E agora ele faleceu. Tem 3 meses que ele faleceu. E essa rua continua abandonada. Abandonada pelo prefeito, né, gente? Porque o povo tá aqui, implorando ajuda, né? Essa foi, então, mais uma edição do SOS Bugança nos Bairros. A comunidade chamou, a gente veio atender e agora a gente vai cobrar do poder público. É o SOS Bugança nos Bairros. Atenção, porque 19h05 a gente vai ao vivo agora para Ibiporã, para conversar com o Rafael Sanches, trazendo mais detalhes em frente à prefeitura ali de Ibiporã, em frente à Câmara, para cobrar, Rafa, uma resposta da prefeitura. A gente tentou a tarde inteira uma resposta com relação a isso. E a resposta chegou, Bugança. Chegou, de acordo com a prefeitura, a demanda ali da rua Maria Gonçalves Martins Pigarro faz parte, está na lista ali, das, de acordo com a prefeitura, mais de 200 mil reais que vão ser investidos, 200 mil metros quadrados, melhor dizendo, que estão sendo recapeados aqui na cidade de Ibiporã. De acordo com eles, os lotes, né, que essa licitação para o recap é feita em lotes, né? Quase todos os lotes já foram licitados, falta apenas um. Mas ainda temos que aguardar para ver quando que essa situação vai ser normalizada, quando que o pessoal ali vai ter asfalto na Maria Gonçalves Martins Pigarro, né, Bugança? Que a gente realmente não gostaria de ouvir, né? Obrigado, Rafa, pelas informações, pelo seu trabalho, né? Por buscar aí junto ao poder público essa resposta. Por que que a gente não gostaria de ouvir? Pô, vamos falar a verdade, mostra a imagem, se a gente puder mostrar as imagens do nosso Altair Júnior, que fez imagens lá da rua, né? Fez várias imagens mostrando a situação. Meu Deus do céu, gente, como é que pode? Sabe, eu vou falar a verdade, o que eu falei para os moradores hoje que eu fui conversar lá em Ibiporã. De verdade, vai completar 10 anos que eu trabalho com jornalismo. Foram poucas ruas que eu vi num estado tão ruim desse jeito. Olha só isso. Veja se tem condição de morar numa rua como essa. E o pior de tudo, o que acontece? Vem a conta para pagar do IPTU todos os anos. É gente que está batalhando. É gente que paga caro em IPTU para viver desse jeito aí, ó. Eu ouvi relatos ali de pessoas que falam assim: Bugança, sabe como que eu faço? Quando eu tenho um sapato bom, eu coloco na sacolinha, eu coloco na sacolinha o sapato bom e vou de chinelo até terminar minha rua e aí depois eu coloco o asfalto depois que eu passo pela minha rua. Você quer ver um contraponto? Eu vou sair do bairro e vou para o centro de Ibiporã. Olha lá, ó. Olha o centro de Ibiporã. E aí eu te digo, a pessoa que mora ali no centro tem ali todo o direito de ter uma rua como essa aí, não tem? Agora vamos voltar com a imagem do bairro? Se no centro tá assim, por que que no bairro tem que estar do outro jeito? Olha lá, ó. Não tem condição, não dá. É o mínimo que eles estão pedindo. E não me venha e não me venha com uma nota mequetrefe como essa. Olha lá, de novo, olha lá, a imagem para você, dividido, para você ter noção. Olha lá, ó. Por que que em um lugar pode ter assim o asfalto na cidade e no outro a gente tem que ter isso aqui, ó? Olha o jeito que as pessoas caminham. Não dá para aceitar. Não dá para aceitar, de verdade. E eu vou fazer o seguinte, se for preciso, de verdade, segunda-feira eu volto e vou lá para a prefeitura de Ibiporã. A gente vai conseguir o asfalto para essa rua. Olha lá, ao vivo, coloca ao vivo a imagem ao vivo, olha lá, ó. O cara fazendo gracinha com caminhonete lá em Ibiporã, a imagem ao vivo, ó. É, sabe quem que é? Olha lá, ó. A imagem ao vivo, pode ficar com a imagem ao vivo, quer fazer gracinha, nós vamos pegar a placa. É, olha lá, ó, fazendo gracinha ao vivo. É, eu acho que eu sei quem que é, hein. É, eu acho que eu sei quem que é o cidadão aí. É, tem cara de que a gente conhece. É, que é medrosão e excluiu o perfil, né? É,
A gente vai checar junto com a polícia, viu? A polícia tá na cola. É, pra fazer gracinha é fácil, né? Quero ver quando a polícia chegar, meu filho. É, a polícia tá na cola aí. Não adianta. A polícia uma hora vai pegar. É, tá fazendo gracinha, né? Ao vivo. Quem que tá filmando? Quem que é o nosso repórter cinematográfico? Rodrigo Marques, nas imagens. É ele trazendo os detalhes? É o Rodrigo, né? Rodrigo Marques fazendo flagrante ao vivo. Cada uma, né? Vejam só, a gente fazendo a reportagem, cobrando asfalto e o cara fazendo gracinha com a caminhonete. A placa a gente já vai passar para a polícia, pode ficar tranquilo, tá bom, cidadão? É 19:10. Olha a imagem ao vivo, recuperada. O cara me para no meio de uma avenida, uma das principais avenidas ali de Biporã. Será que é o cara que excluiu o perfil do Instagram porque a gente fez a denúncia? Eu acredito que pode ser que seja. Se não for, a gente vai apurar. 19:10. Pode voltar para mim? Voltando ao assunto que eu tinha falado, a gente vai seguir cobrando com a história da rua ali de Biporã. Tá certo? Obrigado, pessoal do Recanto Pigarro, tá? Pelo carinho de vocês. Não voltou? O Rafa tá me ouvindo? Será ou não? Tá me ouvindo, Rafa? Vamos falar com o Rafa ao vivo lá sobre essa história aí do cara que saiu derrapando? É, vamos falar com o Rafa pra ele trazer pra gente aí os detalhes. Ô Rafa, você tava aí e o cara começou a fazer gracinha? Conta pra gente aí. Pois é, Bugans. Essa caminhonete estava estacionada, estacionou há poucos minutos aqui no, na via contrária, né, a que ela acabou saindo. Aí, você estava falando aí sobre o asfalto, né, a boa sacada é do Rodrigo Marques para mostrar o asfalto aqui do centro de Biporã e essa diferença, né, com a rua em que você mostrou no SOS Bugans, a gente mostrando, a caminhonete saiu. Pra gente, simplesmente iria fazer o retorno, né, aqui. A gente percebeu, ficou bem na frente da câmera, mas normal, né, pra pessoa sair tem que acabar passando na frente da imagem, de repente parou ali, chamou a minha atenção, com certeza chamou a atenção do Rodrigo de vocês, começou a parar, fritar os pneus e tudo isso que você viu chamou bastante atenção e a gente estava ao vivo, né? Será que o cidadão sabia que a gente estava ao vivo e por isso fez? Ou achou que estava só fazendo uma brincadeirinha para os dois colegas da imprensa aqui, né, Buganza? Mas como você disse, a placa dele ficou bem nítida ali na nossa imagem e a polícia vai ser acionada, né? É, agora a gente passa a placa dele para a polícia. Ele pode ficar bem tranquilo, porque se ele queria ficar famoso, ele conseguiu, não é? A polícia vai atrás. Obrigado, Rafa, pelas informações. Flagrante do Rodrigo, 19:12.